Começamos mais essa noite do Senhor a São José. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu a mansão dos mortos, ressuscitado ao terceiro dia. Subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, Virgem Jesus e os irmãos, creio em Cristo Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Por nós e cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. Deixeis cair tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de. O anjo do Senhor anunciou a Maria, que ela concedeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-me segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Primeiro mistério, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós a vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. Por nós cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. Deixeis cair tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José, me valei-me. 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 Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do céu, da paz, dos pais, dos seus corpos, dos pães, da casa. Que mais precisar, Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira, as graças vai ficar da vossa chama de amor. Agora e na hora da nossa morte, amém. Jesus, Maria e José, sua família e você. Jesus, Maria e José, amo-vos e salvai-me. Segundo mistério, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Por nós e cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. Deixeis cair a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José, me valei-me. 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 Ó meu Jesus, perdoai-me, livrai-me do fogo do inferno, vazando todas para o céu, socorro principalmente a casa que mais precisar. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças vai ficar da vossa chama de amor. Agora e na hora da nossa morte, amém. Jesus, Maria e José, nossa família e você, Jesus, Maria e José. Amo-vos, salvai-me. Terceiro mistério, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. Deixeis cair a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José, me valei-me. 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 Ó meu Jesus, perdoai, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorri principalmente aquelas que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças vai ficar na vossa chama de amor, agora na hora da nossa morte. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família, você, Jesus, Maria e José, amo-vos e salvai-me. Quarto mistério, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, por nós, cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. Deixeis cair a tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. São José, me valei-me. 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 São José, me valei-me.
Ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as nossas pastas, principalmente aquelas que mais precisaram. Mãe de Deus, jamais sobre a humanidade inteira. As graças eficazes, a vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, Maria e José, nossa família, vossa é. Jesus, Maria e José, amo-vos, salvai a alma. Quinto e último mistério. Oferecemos esse mistério pelas almas do purgatório. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, me valei. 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 Ó meu Jesus, perdoai, livrai do fogo do inferno, levai as almas todos para o céu, socorro principalmente aquelas que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças da vida da vossa chama de amor. Agora e na hora de nossa morte, amém. Jesus, Maria e José, nossa família, vossa é. Jesus, Maria e José, amo-vos, salvai a alma, oferecimento do texto. Infinitas graças vos damos, ó soberana rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos do vosso poderoso amparo, dignais agora para sempre de suas mãos liberais. E para nos louvarmos e saudamos com salve, rainha. Salve, rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós, bradamos das filhos de Eva, a vós, suspiramos, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Afia, pois, advogada nossa, se os vossos olhos misericordiosos a nós vão ver. E não depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Cantemos o hino de São José. Estamos aqui, patriarca venerável, para render os eixos de louvor. Com a Virgem Mãe, o vosso filho amável, ó recebei o nosso puro amor. Com a Virgem Mãe, o vosso filho amável, ó recebei o nosso puro amor. Astros luminosos, lírios de Jessé, vinde pressurosos louvar a São José. Astros luminosos, lírios de Jessé, vinde pressurosos louvar a São José. Quando Jesus, estando céu formoso, o mundo viu seu posto habitar, em vossos braços, santo glorioso, alegremente veio reclinar. Em vossos braços, santo glorioso, alegremente veio reclinar. Astros luminosos, pecador das almas inimigas, em vosso céu veio propagada o vosso amor. Está segundo aqui, em vosso céu veio propagada, em vosso amor está segundo aqui. Oh.
de pressurosos louvores.